Bora lá, galera. Vamos de análise e treino desse novo contrato selecionado. The Allrounders. É, galera. É aqueles jogadores que tiveram grandes momentos na temporada, né? A exemplo aqui do Giroud, né, galera? Que a gente vai fazer o treino dele de goleiro e de centroavante. Sim, galera. Porque esse Giroud joga de centroavante e de goleiro. E veio com estilo de jogo pivô. Não é atacante pivô. É só pivô. Ou seja, é o mesmo estilo... Se eu não me engano do... Agora me fugiu, galera, um jogador que eu ia dar o exemplo aqui. Mas enfim, mas é a análise e o treino aqui dos melhores. E também, galera, esse contrato selecionado, na minha opinião, comparado aos últimos contratos, tá muito, muito bom mesmo, na minha opinião, beleza? Vamos começar aqui pelo Minamino, beleza? Galera, Minamino, ele joga em várias posições, como vocês podem ver aqui, mas a posição principal dele é meio atacante e SA e ponta esquerda ou ponta direita, né, que é onde ele vai render mais, beleza? Mas ele joga também de centroavante. Dito isso, galera, de meio atacante, o melhor treino para o Minamino é esse aqui, ó. 4 no chute, 8 no passe, 12 no drible, 8 na destreza, 4 em força nas pernas, para jogar de meia atacante, beleza? Agora vamos ver o treino dele aqui para as pontas, tanto ponta direita ou ponta esquerda, beleza? Esse treino aqui, aí você coloca 4 no chute, 4 no passe, 12 no drible, 8 na destreza, 8 em força nas pernas. Ele fica controle de bola 9-1, drible 92, condução firme 9-1, equilíbrio 9-1, aceleração 9-3, beleza? O Minamino aí fica muito top. Agora, se você quiser jogar com ele de SA, né, porque ele também tem ali uma boa qualidade, né, para jogar de SA próximo ao gol, esse é o treino para ele. 8 no chute, 4 no passe, 12 no drible, 8 na destreza, 4 em força nas pernas. Fica com a ficha muito boa, controle de bola, condução firme, fica muito bom, né? Inclusive o drible também, beleza? Vamos lá, partir pro Darmian, galera. Darmian joga de ala, de zagueiro e nas duas laterais, beleza? Para jogar nas laterais, o treino para ele jogar nas laterais é esse aqui, ó. 4 no passe, 4 no drible, 5 na destreza, 12 em força nas pernas, 8 na defesa, beleza? Para jogar nas duas laterais aí o Darmian. Agora, se você quiser jogar com ele de zagueiro, já muda a ficha, beleza? A ficha dele já tem que ser feita diferente, beleza, galera? Para jogar de zagueiro, agora sim. 4 na destreza, 5 em força nas pernas, 8 em força da bola aérea e 14 na defesa. Inclusive, a ficha dele de zagueiro fica melhor do que para de lateral, tá, galera? O problema dele é que ele não tem muita estatura e altura para zagueiro, né? Só 1,82m, eu não gosto de zagueiro baixo. Mas se tratando de ficha, ficou com a ficha excelente. Agora, se você quiser jogar com ele mais à frente, nas duas alas, tá? Tanto de MLD como MLE, você coloca 4 no chute, 8 no passe, 8 no drible, 8 na destreza, 8 em força nas pernas e apenas 2 na defesa, beleza? Esse é o treino aí pro Darmian. Agora vamos pro nosso querido Giroud. Se você for utilizar o Giroud, galera, de centroavante, de pivô ali, é 8 no chute, 1 no passe, 4 no drible, 11 na destreza, 4 em força nas pernas, 4 em força da bola aérea, beleza? Ele fica com a cabeçada 9-3, contato físico 9-1, talento ofensivo 9-3, finalização 88, o Olivier Giroud. Agora, se você quiser zoar e utilizar ele de goleiro, vamos lá. O treino de goleiro dele é esse, galera. 4 em força da bola aérea, 10 na luva de goleiro 1, 8 na luva de goleiro 2 e 8 na luva de goleiro 3. Ele fica com impulsão 9-8, contato físico 9-1, reflexo 80, talento de goleiro 83 e a cabeçada continua boa com 93, beleza? Aí é o treino para o Giroud jogar de goleiro, beleza, família? Agora vamos ver o Alaba, que é um dos melhores desse contrato selecionado, sem sombra de dúvida, beleza? Como vocês podem ver, o Alaba joga de tudo, zagueiro, volante, lateral esquerdo, MLG. Se você colocar aprimoramento de posição, ele joga de meio atacante. Se você colocar mais um aprimoramento de posição, ele joga de ponta esquerda. Ou seja, joga também na lateral direita. Se você colocar aprimoramento de posição, é completo o Alaba. Mas se você quiser jogar com ele de zagueiro, é 4 em força nas pernas, 8 em força da bola aérea, 12 na defesa. Isso para jogar de zagueiro, beleza? Para jogar nas duas laterais, galera, tanto na lateral esquerda ou direita, é o mesmo treino, beleza? Ele vai ter ali um pouco mais de equilíbrio na sua ficha. 4 no passe,
4 no drible, 4 na destreza, 8 em força nas pernas, 4 em força da bola aérea, 8 na defesa. Agora, se você quiser jogar com ele de MLG, de volante, no meio de campo ali, mais centralizado, aí já muda também a ficha, né? Vamos colocar aqui de MLG, porque, na minha opinião, eu testei aqui a ficha, serve para os dois. Tanto para jogar de volante ou de MLG, mas eu também vou fazer a de volante. Mas vamos começar com a de MLG, beleza? 8 no passe, 6 no drible, 4 na destreza, 8 em força nas pernas, 4 na defesa. Isso para jogar de MLG. Se você gostar, galera, de algum treino desse nas posições, você vai printando aí, vai pausando o vídeo e aí você vê qual é a melhor ficha, como você vai usar o Alaba ou qualquer outro jogador que eu falar aqui. E aí você treina do jeito que você achar melhor, beleza? Agora vamos colocar ele aqui de volante, beleza? O treino de volante pro Alaba é esse aqui, ó. Aí ele fica com a ficha bem parecida com a de zagueiro, beleza? De volante, porque focou ali na parte defensiva. Mas eu não recomendo muito utilizar o Alaba de volante, porque ele não é um jogador de muita força, né, galera? Não tem muito contato físico, então na minha opinião não serve muito para ser volante. Mas se você quiser, essa é a ficha de volante. 4 no passe, 4 no drible, 4 em força nas pernas, 4 em força da bola aérea e 12 na defesa, beleza? Agora, galera, se você quiser utilizar ainda ele de meio atacante, você colocar o aprimoramento de posição, aí fica assim, ó. 4 no passe, 4 no chute, 8 no passe, 8 no drible, 6 na destreza, 4 em força nas pernas. Aí fica o treino dele para jogar ali de meia atacante, beleza? E é isso, galera. Treino do Alaba completinho para vocês. Agora, para mim, um dos melhores dessa box aqui também, João Cancelo. Inclusive, eu vou pegar o Cancelo porque eu já tenho uma cartinha do Alaba. Então, para mim, é melhor o Cancelo, beleza, galera? Cancelo joga na ala. Se você colocar na ala esquerda, aprimoramento de posição. Também ele joga no meio de campo de MLG, se você colocar aprimoramento de posição. E nas duas laterais, beleza? Vamos lá. Para lateral, a ficha do João Cancelo. 1 no chute, 4 no passe, 4 no drible, 4 na destreza, 11 em força nas pernas, 4 em força da bola aérea e 8 na defesa, beleza? Para jogar de lateral. Agora para jogar nas alas, né? Tanto na ala direita como na ala esquerda, inclusive de MLD, galera, o overall dele é como se ficasse 101. Não vai mostrar para você lá no game na hora, porque você precisa colocar, né, ali, digamos, mudar a ficha dele e tal. Mas o jogo aqui diz, a base do jogo diz que é como se ele representasse o overall 101. Resumindo, ele fica ali, galera, com controle de bola 91, drible 93, condução 90, passe rasteiro 91, curva 91, aceleração 93, resistência 91. Fica incrível a ficha do João Cancelo de MLD, né? 2 no chute, 8 no passe, 8 no drible, 8 na destreza, 8 em força nas pernas. Para jogar nas duas alas, como na ala esquerda ou na direita. Porém, para utilizar na ala esquerda, você tem que colocar aprimoramento de posição. E aí, se você também quiser jogar com ele de MLG, com aprimoramento de posição, também a ficha dele fica interessante. 10 no passe, 8 no drible, 4 na destreza, 8 em força nas pernas e 4 na defesa. Beleza, galera? Tá aí o João Cancelo, um dos melhores. Joeliton, aqui eu aconselho, galera, você utilizar o Joeliton ali, tanto de meia atacante, de MLG, nas pontas, desde que você use aprimoramento de posição, né? Para jogar de ponta esquerda, MLD e MLG. Porém, galera, eu recomendo o treino para o Joeliton aqui, como ele é meia versátil, meia atacante mesmo, tá? Porque ele não tem essa qualidade toda para jogar, na minha opinião, de MLG ali não, beleza? Então o treino para ele é esse aqui, ó. 4 no chute, 8 no passe, 10 no drible, 8 na destreza e 4 em força nas pernas. Mas também ele joga nas pontas, né? Principalmente na ponta esquerda, beleza? Se você utilizar ele na ponta, 4 no chute, 4 no passe, 10 no drible, 8 na destreza, 8 em força nas pernas. Agora, se você quiser ainda utilizar ele de centroavante, ele joga. E aí, contato físico dele vai para 90, resistência vai para 90. 8 no chute, 4 no drible, 12 na destreza, 5 em força nas pernas e 4 em força da bola aérea. O Joeliton, beleza, galera? Temos também aqui essa fera aqui, galera, o Raid. O Raid, como vocês podem ver aqui, ele é a mesma coisa do Joeliton, beleza? Joga nas pontas, joga de centroavante, mas eu gosto mais dele nas pontas, beleza, galera? E o treino para ele jogar nas pontas é esse aqui, ó. 4 no chute,
4 no passe, 10 no drible, 8 na destreza, 8 em força nas pernas. Para mim é onde a ficha dele fica mais equilibrada. Mas porém, se você quiser jogar com ele, de SA ele também joga. Aí é 8 no chute, 4 no passe, 10 no drible, 8 na destreza e 4 em força nas pernas. Beleza? Lookman, contrato aqui no passe de partida, né? Aqui você já tem que gastar moedas. Mas o Lookman, galera, é excelente. Joga nas duas pontas, joga de SA, joga de centroavante, MLD, MLE. Se for jogar com ele, galera, de SA, que é a posição dele de origem, esse é o treino. 8 no chute, 4 no passe, 12 no drible, 8 na destreza e 4 em força nas pernas. Se for jogar com ele nas pontas ou de ala, pra mim, o treino é o mesmo, beleza, galera? É treino mesmo, não muda nada. Então esse é o treino para jogar de ala ou ponta. 4 no chute, 4 no passe, 12 no drible, 8 na destreza, 8 em força nas pernas. Agora se for jogar com ele de centroavante, ele também joga, tá? Aí já muda. A velocidade, a aceleração dele vai para 99. 8 no chute, 4 no drible, 12 na destreza, 8 em força nas pernas e 4 em força da bola aérea. Fica uma ficha muito apelona de centroavante aí. O Lookman, beleza, galera? Aqui é top, hein, galera? Eu tô aqui balançado em pegar esse cara. Eu gosto muito da gameplay dele. O Lee Kang-in, galera, joga muito, tanto na vida real como no game, né? Então, galera, eu utilizaria ele de meio atacante. Porém, vamos ver o treino dele para jogar nas duas alas, né? E nas pontas também. É o mesmo treino, mesma questão do Lookman ali. Então, 8 no passe, 8 no drible, 8 na destreza e 8 em força nas pernas. 8, 8, 8. É muito simples. Agora, se você utilizar ele de meio atacante, centralizado, muda, né, galera? Que ele vai melhorar ali a questão do passe para dar assistência, né? É 4 no chute, 8 no passe, 9 no drible, 8 na destreza, 4 em força nas pernas e 1 na defesa que sobrou ali, beleza, galera? O treino aí pro Lee Kang-in. E aí, pra gente fechar, galera, esses treinão aqui, temos ele, né? Zoboslai. Joga ali, como vocês podem ver, de meio atacante, MLD, MLE, como se ele tivesse 100 de overall, né? Mesma questão ali do João Cancelo. Ele sobe o overall dele de forma, digamos assim, artificial, né? É, pra jogar, galera, no meio de campo, de MLG, 1 no chute, 11 no passe, 8 no drible, 4 na destreza, 8 força nas pernas e 4 na defesa, pra jogar de MLG. Pra jogar de meio atacante, aí já muda, né? Já muda completamente aqui o cenário. Aí você coloca 4 no chute, 8 no passe, 11 no drible, 8 na destreza, 4 em força nas pernas, sobra 1 ali pra defesa, beleza? Aqui já é pra ele dar assistência, né? Jogar muito ali. Pra jogar nas pontas ou de ala, tá, galera? Ponta ou ala, aí ele vai precisar mais de correria, né? Então vai aumentar a velocidade dele. 4 no chute, 4 no passe, 11 no drible, 8 na destreza, 8 em força nas pernas e 1 na defesa, porque sempre sobra 1 ali na ficha do Zoboslai, beleza, galera? Então é isso aí, galera. O melhor treino aí para todos os jogadores do contrato selecionado. Espero que vocês tenham curtido e gostado. Se gostou de algum treino de algum jogador, vai pausando o vídeo, vai printando e faz a melhor ficha de acordo ao seu gosto, beleza? Ficando por aqui, galera. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!